Já estamos de volta com o Brasil Urgente para Campinas e também para toda a nossa região. Vocês viram, 30 segundinhos, negócio rápido pra caramba, intervalo rápido, daqui a pouquinho eu vou trazer detalhes para você daquela cratera que se abriu no bairro Cambuí. Estou impressionado com aquela imagem, mas antes eu quero imagens de uma outra operação da Polícia Militar em conjunto com a Polícia Federal. Eu falo outra porque nós tivemos na semana retrasada, se eu não me engano, a localização de armamento pesado aqui na região. E de novo, hein, armamento pesado localizado pela polícia, um carro apreendido, aliás, não foi só um carro, foram vários carros apreendidos. Olha, bota a imagem no plasma aqui pra mim, ô Ney. Corta no plasma aqui pra mim. O que que é isso aqui, velho? Agora vai abrir, mas presta atenção no canto direito do seu vídeo aí. Você tá olhando pra televisão no canto direito. Fecha agora, Neizão. Bota lá pra gente na tela. Olha, o que que é isso aí, velho? Ah, faça-me o favor, hein? Olha, os criminosos dispunham... Será que a gente tem como melhorar essa imagem aí, ô pessoal? Vamos tentar melhorar essa imagem aí? Mas que coisa estranha, rapaz! Que coisa estranha! A gente acabou de receber essa imagem, doutor Hermógenes, abraço, doutor Hermógenes, lá da Polícia Federal. Isso é um material apreendido durante a operação ontem à noite. Tem uma espingarda calibre 12, tô vendo uma metralhadora também, explosivos, granada, coletes com o símbolo da Polícia Federal, tem rádio comunicador. E naquela imagem ali, que acabou mesmo, a gente acabou de receber a imagem, pode voltar aí no ar, é televisão ao vivo, não tem problema. Tem uma pele, uma cobertura de ser humano, uma máscara, uma imitação, um negócio terrível, terrível. Parece filme de terror isso aí, cara. Ah lá, ó, no canto direito do vídeo. Até o formato do peito, o Marcão tá destacando aqui, ele prestou bastante atenção. Até o formato do peito tá ali, ó, com definição. O cara cobre o rosto com a máscara, né, até a região do peito. Quer dizer, se ele for moreno, ele passa ali por alguém de cor branca, né? Se ele tiver cabelo, ele passa por um careca. Se ele não tiver barba, ele passa ali por alguém que tem a barba por fazer, né? Essa quadrilha era responsável pelo quê, hein, Vinícius? Segundo as informações que nós estamos recebendo aqui, é o seguinte, olha, essa quadrilha seria responsável por ataques a caixas eletrônicos. Meu Deus do céu, que coisa terrível. O pessoal tá tentando melhorar essa imagem aí, né? E daqui a pouquinho nós vamos trazer o detalhe para você dessa imagem que nós acabamos de receber da Polícia Federal. Tá na direita ali do seu... Olha lá, parece o pedaço de uma pessoa, mas na verdade é uma máscara dos criminosos usada na prática criminosa. Eu já vi o uso dessas máscaras em filme. Aliás, para caracterização nos filmes, eles usam essas máscaras, né? Tem um filme bastante conhecido, aquele com Robin Williams, que é uma babá quase perfeita, em que ele se veste de babá. Ele usa uma máscara bem parecida com essa, né? De borracha, em que ele cobre o corpo, a parte do abdômen, né? A parte do abdômen, e encaixa direitinho, encaixa direitinho. Tem lá outras máscaras aí no bolo apreendida, né? Máscara de caveira, né? Mas aquelas máscaras ali, olha, longe de uma identificação, uma réplica tão perfeita quanto essa imagem que você vê aí à direita. Ontem a polícia acabou encontrando. Tem aí a imagem da movimentação da polícia? Porque ontem a polícia recebeu uma denúncia anônima. Quando foi verificar, acabou dando de cara com uma quadrilha que estava atacando caixas eletrônicos. Parece que atacava, inclusive, caixas da Caixa Econômica Federal, que é um banco federal, e por isso a Polícia Federal é quem fazia a investigação e contou ontem com o apoio da Polícia Militar, com as informações privilegiadas. E no momento em que chegaram em uma casa no distrito de Barão Geraldo, os policiais militares acabaram se deparando com os criminosos, que reagiram, dispararam contra os policiais. Os policiais revidaram e tem que revidar mesmo. Tem que revidar mesmo. O policial atira em defesa da própria vida. Porque se ele não ficar... se ele não se defender, se o policial sair baleado, a gente só perde. Né? O policial revidou e o tiro da polícia é um tiro certo, um tiro bom, né? Um tiro treinado,
Os dois criminosos foram parados, não resistiram aos ferimentos, também estavam com armamento pesado, atirando contra os policiais. Os policiais revidaram, né? E no revide morreram dois bandidos, um terceiro criminoso, que eu acredito seja esse aí da imagem, foi preso, né? Ele estava em um veículo supostamente usado pela quadrilha. Meu Deus do céu, viu? E olha, bandidos altamente armados, né? Fortemente armados. Fortemente armados. Esse aí foi o carro que eles usaram, né? Além daquela máscara, daquele armamento, foram apreendidos ainda telefones celulares, dinheiro, munição, colete à prova de bala. Essa imagem é impressionante, cara. Ah, lá na direita do seu vídeo, olha. Meu Deus do céu, uma máscara, uma réplica verdadeira. Na hora que o pessoal... Uma réplica verdadeira, uma réplica perfeita. Réplica verdadeira não existe, é a gripe, né? Eu tô meio maluco aqui, viu? É, tô meio baqueado ainda. Mas é uma réplica perfeita da pele humana, uma máscara que é colocada pelo bandido, aí o bandido dá um jeito de desbaratinar, né? Uma máscara daquela ali, Marcão, se for flagrado pelas câmeras de vigilância, se for flagrado até visualmente por alguém, dificulta muito a identificação. Dificulta muito a identificação. Aí os peritos da Polícia Federal ontem no local, daqui a pouquinho nós vamos trazer mais detalhes dessa coisa. Daqui a pouquinho eu quero o detalhe da máscara. Acho que o pessoal já até conseguiu separar o detalhe da máscara. Coisa terrível, hein? Nossa, a imagem é até meio chocante, você quer saber da verdade. Parece que tiraram a pele de um corpo humano, né, e largaram ali em cima do carro. Mas, na verdade, é uma réplica perfeita, né, da pele humana, né, usada pelos bandidos como máscara para poder desviar a atenção no momento das ações criminosas. Daqui a pouquinho mais detalhes para você. Pode vir comigo aqui. Você que está aí do outro lado, preste atenção. Se você anda precisando renovar a sua sala, nós vamos dar um jeito, porque o Brasil Urgente continua com o concurso Cantinho Marabrás. E nesse mês de junho, vamos sortear móveis para a sua sala. Eu sei que você gostou da ideia, então participe, hein? Não deixe de participar. 96851010 é o nosso Ligue Band. Você digita o 3 para falar com o Brasil Urgente, 3 para participar e responda. Por que nesse mês dos namorados você ganhasse, ou melhor, merece ganhar uma sala nova da Marabrás? A melhor resposta ganha um conjunto estofado e uma estante para renovar a sua sala. Todo mês o Cantinho Marabrás vai dar uma nova aparência à sua casa. Aproveite e renove a sua casa com a Marabrás. Lojas Marabrás, preço menor, ninguém faz. É, Lojas Marabrás, a única especialista em móveis do Brasil e que está com ofertas imperdíveis para você. Aproveite. O Dia dos Namorados está chegando. Corra para aproveitar móveis de qualidade com os menores preços do Brasil. É isso mesmo. Móveis para o quarto, sala e cozinha pelos menores preços da história. São ofertas imperdíveis para você mudar tudo na sua casa. Eu estou impressionado com tanta variedade. São os móveis de qualidade mais baratos do Brasil. Por isso que eu digo e repito, nunca compre móveis sem antes consultar a especialista Marabrás. E nesse Dia dos Namorados, monte a sua casa e pague tudo em até 10 vezes sem juros no cartão. Olha só! Conjunto colchão mais box completo com molas Bonel, confortável e espuma de alta qualidade em 10 vezes sem juros de R$ 59,90 mensais. Só R$ 59,90 mensais nesse conjunto da especialista em móveis. Cozinha espaçosa e moderna com 7 portas, 2 nichos e com várias prateleiras em 10 vezes sem juros de R$ 33,90 mensais. Só R$ 33,90 mensais. E tem mais, no mês de junho a Marabrás quer saber, no mês dos namorados, por que você merece renovar a sua sala? A melhor resposta, ganhe um conjunto estofado e uma estante nova para sua sala. Móveis para você montar ou renovar a sua casa toda é aqui na Marabrás. É, só na Marabrás, não deixe de participar. 96851010 é o nosso Ligue Band, o concurso Cantinho Marabrás. Está fazendo o maior sucesso, cara. Já demos aí muitos prêmios e no mês de junho, mês dos namorados, você também pode ser contemplado. Nós vamos para mais um intervalo, é isso? Mais um intervalo, depois a gente segue até o encontro com o Datena, sem intervalo aqui na tela da Band, é rapidinho. Não saia daí, daqui a pouquinho nós vamos trazer o detalhe daquele rapaz, né? O drama de um rapaz que ganhou peso de forma descontrolada, acho que ele já tem quase 300 quilos,
né? E tá vivendo, olha, um verdadeiro apuro ao lado da família. Daqui a pouquinho nós vamos trazer essa história pedindo ajuda, né? Quem sabe alguém não pode ajudar a gente. Quem sabe alguém não pode ajudar a gente. Quase 300 quilos um rapaz que sofre, né, com os problemas causados pela obesidade. Os problemas de saúde são graves, muito graves. Ele tem dificuldade de locomoção, tem dificuldade para levantar, para ir no banheiro, para uma série de coisas, né? A mãe guerreira está lá do lado, mas está pedindo ajuda. E daqui a pouquinho nós vamos contar essa história para você. É depois do intervalo, eu volto já, você não saia daí.